Fala galera, tudo tranquilo? Eu sou o Fournier e hoje eu trago pra vocês mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu trago pra vocês a continuidade da série Jogando Todos os Mapas de Zombies. E no vídeo de hoje nós iremos jogar o mapa V-Hut, que é um mapa bem legal do Black Ops 3 na DLC de Zombies Chronicles. E antes da gente começar esse vídeo, queria dizer que hoje é o meu aniversário. O dia que vocês estão assistindo esse vídeo é o aniversário do Forno. E caras, olha essa camisa que eu ganhei de presente da senhorita Fournier. Muito legal. E queria agradecer a todos vocês que são membros aqui do canal, que já me presenteiam todos os meses. Então muito obrigado, os membros vão estar passando aqui no lado. Muito obrigado pelo apoio. E claro, né, convidá-los a se inscrever aqui no canal. Se você ainda não for inscrito, deixa o like nesse vídeo, vai dar uma ajuda muito grande aqui pro canal. E bora se inscrever, que a gente tá perto de chegar aos 70 mil inscritos. Seria um baita de um presente a gente chegar nessa meta, mas ainda falta bastante inscrito. Mas se inscreve aí pra dar uma força. E se você quiser acompanhar também o meu canal de cortes e as minhas lives, vai estar tudo na descrição. Inclusive meu Instagram e todas as redes sociais estão tudo aqui na descrição. Acompanhe meu canal de cortes, o 4Nier, porque lá saiu um videozinho especial também do aniversário aqui do Forno. Se você quiser dar uma conferida, tiver um carinho aí pelo Fournier, então aparece por lá, já ficou o convite. Dito tudo isso, sem mais relações, bora pra gameplay, moleque! E bom, pessoal, tô aqui na tela da gameplay já pra iniciar o meu mapa de hoje, que é o mapa V-Hut. E antes da gente começar, eu queria dizer pra vocês que eu tô jogando no modo offline aqui no PC, tá? E o motivo disso é que eu estou gravando isso aqui sem internet. Um dia antes que eu tô gravando esse... Na verdade, no dia que eu tô gravando esse vídeo, um dia antes dele ser postado, eu fiquei sem internet aqui na minha casa e não tem previsão de volta. E eu queria muito gravar um vídeo dedicado pro dia aí do aniversário do Forno, pra deixar registrado pra vocês no dia 21. Então eu tô gravando aqui a gameplay de V-Hut e nós vamos com os chicletes clássicos. Nós vamos jogar da forma tradicional V-Hut, e eu espero que na gameplay de Shinonuma eu possa utilizar alguns chicletes aí um pouco mais apelões pra gente poder tá vendo como que vai ser a gameplay, a gameplay mesmo, como ela muda quando você coloca chiclete um pouco mais forte pra gente poder tá jogando, beleza? Pessoal, eu acredito que esse vídeo, como um presente, um teste, ele deve tá sendo postado pra vocês, talvez não em 4K, tá bom? A minha webcam eu sei que não pega em 4K, a qualidade dela, mas a qualidade da gameplay eu espero conseguir deixá-la na mais bonita possível pra vocês. Fechou? E por falar nisso, eu não botei o áudio. Parabéns pra mim. Deixa eu pôr música aqui no máximo. Vamos pôr um 60, tá bom? Vamos lá! Sanatório de Wintersnall, setembro. E eu garanto pra vocês que o episódio dessa série aqui, Jogando Todos os Mapas de Zombies Origins, tá o melhor episódio de toda a série Jogando Todos os Mapas. Fiquem até Origins, tá? Logo, logo no canal. A gente vai jogar agora V-Hut, depois Shinonuma, Kino, Ascension, Shangri-La, Moon e depois Origins. Não vai demorar, eu prometo adiantar pra vocês. E até o final de outubro vai ter todos os episódios aí, beleza? Bom, a série Todos os Mapas é aquilo. Simples. A gente joga, sobrevive e vai contando um pouquinho, falando um pouquinho sobre o mapa que está de fundo. Vou dar uma base história, uma base pincelada aqui, tá? E eu precisava dizer, tá? Eu precisava gravar esse vídeo com essa camisa amarela. A senhorita Forna me deu de presente de aniversário. Cara, ficou épica essa camisa aqui, mano. Ficou épica essa camisa, mano. Adoro, adoro camisa personalizada. Essa camisa aqui ficou a minha cara, tá ligado? Vocês não vão entender, mas acho que agora, com o visual da camisa, vocês entenderam. Bom, eu vou estar muito peladão nessa gameplay, porque eu não tenho nenhum attachment, eu não tenho nada pra me deixar forte, tá ligado? Eu tô jogando aqui no cabelinho mesmo. Vamos pegar essa RK5, não dá eliminada nesse cara aqui. Eu tenho alguns attachments nas minhas armas, não vou estar com Dark Matter, infelizmente, mas tamo aí. E basicamente essa gameplay aqui, nesse mapa V-Hut, V-Hut é um mapa que veio lá do World at War, né? Ele é o segundo mapa dos zombies de toda a história zombies. O anterior da série aqui, todos os mapas, eu joguei um mapa Natideran Totem, aqui do BO3. E a Zombies Chronicles, ela teve essa ideia de trazer os mapas antigos novamente, né? E V-Hut veio de uma forma incrível. Acho que V-Hut aqui do BO3 é a sua melhor versão, na minha opinião, ok? Não por causa dos chicletes, mas sim todo o visual e toda a gameplay do BO3, que eu acho que é uma das melhores, se não a melhor. E basicamente, esse mapa aqui, na história zombies, resumindo pra vocês,
A gente tinha alguns soldados americanos, né, vindo pra cá, inclusive o Dempsey, com uma equipe, pra poder encontrar, se eu não me engano, Peter McCain, que é um não vou chamar de detetive, mas ele veio aqui investigar o que que o grupo 935 tava fazendo com o elemento 115. Tô dando uma pincelada bem breve, tá? Se eu tiver errando detalhes, especifiquem aí nos comentários. Mas aí, basicamente, ele veio aqui e esse Peter McCain sumiu, desapareceu, e a galera veio aqui pra ver Hunt. Hunt, na verdade, é um hospício, tá ligado? E se passa na Alemanha, ok? E a gente tem alguns mini easter eggs que fazem esse mapa ser um pouquinho aterrorizante, pessoal. Se eu aumentar um pouquinho o volume do jogo, e eu vou tentar deixar pra vocês numa qualidade legal, eu vou até colocar aqui, ó, eu acredito que eu esteja com a qualidade do vídeo alta, botar um setentinha pro bagulho ficar fiel. Quer ver só? Deixa eu conferir aqui como é que tá a qualidade de áudio. É, a qualidade de áudio acho que tá boa pra vocês. Deu uma travadinha na tela aí, é por causa da minha... de eu estar minimizando o jogo, mas agora foi. Então, basicamente, esse mapa você vai ouvir gritos, você vai ouvir sons perturbadores. Se a gente interagir com algumas coisas, por exemplo, você escuta, por exemplo, olha isso aqui, mano. Isso aqui é tipo... não é crematório, cara. Isso aqui é onde a galera... onde guarda aquelas... onde tem aquelas maletas, né? Aquelas gavetas, na verdade. Ai, caramba. Ai, caramba. Ai, caramba. Quase foi de base. Onde tem aquelas gavetas onde ficam os corpos, né, das pessoas. Então o bagulho é pesadão, mano. Opa. Quase que deu merda ali. Eu tô me desconcentrando na gameplay. Tô quase me entregando aqui, cara. Mas tudo certo. Enfim. E aí, você vai ver muitos detalhes desse mapa aí que são meio perturbadores, tá ligado? Ó, tem alguns números aqui. Deixa eu olhar você. Nada por aqui. Valeu, falou. Nossa, tá dropando bastante drop bom. E aqui tem toda essa florestinha, também muito bonito. Eu acho legal que o cenário dele mais amarelado, um negócio um pouquinho mais, vamos dizer assim, meio laranja, difere muito bem ele de Nathedra Totem. E aí, consequentemente, no futuro, de Shinonuma, que é um mapa um pouco mais esverdeado. E aí depois a gente tem Derris, que é um bagulho mais cinza, meio azul. Eu acho que esse tom, essa paleta de cores dos homens, ó, falei bonito, hein, mano. Caraca, tô até parecendo um coachzão da vida, tá maluco? Não, não, nada a ver. Mas, enfim, essa parada de diferenciar bem os mapas por cores e tal é uma coisa que é boa, mano. É uma coisa que marca na nossa mente. Caraca, esse mapa é daquilo, aquele mapa é disso, tá ligado? Então é maneiro, mano. Eu acho massa. Então vamos lá. Esse mapa, ele leva um título lá no Road to War, principalmente, do mapa mais difícil do Road to War. E um dos mapas mais difíceis dos zombies no geral, tá ligado? Porque ele é um mapa que tem aí uma estratégia bem difícil. Ele tem uma forma de jogar ele complicadíssima. E ele é pequeno, é simples. Só que o fato dele ser simples é o que dificulta. Tá. Partindo então do ponto que a gente não tem perk nenhum lá na Nathedra Totem, a gente já consegue ver a primeira aparição dos perks. No caso aqui, o Quick Revive, que a gente já vai comprar porque eu tô vendo que vai dar ruim. Inclusive, vamos comprar um chicletão aqui. Caraca, gastei ponto, hein? É porque eu tô jogando no modo local. Crítico da sorte, parece pra nada. Então a gente tem aqui essa porta inicial, que a gente deve ligar energia. Algumas janelas, a gente tem frases escritas na parede. Deixa eu até dar uma esquivada por aqui. Essa parte que minha tela fica meio embaçada é por causa da água. Ali tem um chuveirinho ali que vai derrubando a água na gente. Esse mapa tem uma das músicas mais icônicas dos zombies também. Sério mesmo, é uma música muito boa. Calma aqui, essa aqui. Temos a Vesper e aqui a gente tem a ICR. Bom, vamos pegar a ICR. Sim, minha ICR está sem camuflagem, está sem nada. Nenhum attachment. Mas a vida é assim, mano. Ninguém joga local nesse bagulho não, cara. O negócio é jogar online. Tô até meio bad aqui, já não tá upando minha conta. Vou fazer o rebuild dessa janela. É legal que esse mapa você consegue... você percebe que ele... é... você consegue andar nele. E você vai vendo... por exemplo, eu tô aqui nesse lugar. Essa sacadinha aqui. Se eu olhar... eu tô com medo dos bichos por trás aqui, mano. Tá bem parado o movimento aqui. Bom, deixa eu deixar você. Tem uns caras ali. E a gente consegue olhar, ali é o spawn da First Room que a gente tava, ó. A gente consegue ver
o outro lado do mapa por aqui. E se eu não me engano, esse mapa ele é da campanha do Road at War. Ele tem na campanha do Road at War. Vamos observar detalhes, ó. Se a gente encontra um easter eggzinho. Alguma coisa escondida. Caraca, tem um esqueleto ali, mano. Ó! Isso aqui eu nunca tinha visto, hein, cara. Tem esqueletinho ali fora. As televisões. Ok. Aqui a gente tem essas janelas que são... que não são de barricada, né? Não são de madeira, assim. Eles quebram a parede. É um cenário bem obscuro, né? É um cenário bem... sei lá, macabro. Uma salinha roxa lá. Ali aquela, aquele chafariz ali é cheio de sangue. O bagulho é pesado. A gente tem... isso é muito engraçado, né? Tem Trip Mine aqui. Tem a ICR ali. Tem a Vesper ali. O bagulho é louco, mano. Uma arma pra caramba, tudo pertinho. Em compensação, você joga a Transit e não tem uma arma perto. Bom, Speed Cola Drink. Vamos ver ele aqui, deitar nele. Bagulho pra comprar granada. O pôster, o Jugger. Olha que da hora. Ó, guardem essa imagem, tá? Vocês que acompanham lives na Twitch, guardem essa imagem. Bom, a gente tem HVK. E, caras, eu vou ligar a energia. As coisas vão ficar mais nítidas. E aí vocês vão entender. Essa parte aqui é a parte da cozinha. Cara, isso aqui é macabro, velho. Olha só o que temos aqui. Temos pedaços de corpos, mano. Meu Deus, velho. O bagulho é pesadão mesmo. Aqui a gente tem, né, os tijolos que quebrou ali. Cadeirinha virada. Cadeira de rodas virada do avesso. Muito bonito o cenário, cara. Muito bonito o cenário desse mapa. Ele é único, né? E aqui a gente ligou a energia, né? Vamos ligar a energia, dar aquela travadinha rápida no PC. Vamos comprar uma caixa só pra brincar. Ok. Veio mais STG, vamos pegar a STG. Tem mais porta pra cá, a gente já vai abrir. Mas deixa eu tá voltando, ó. Porque eu queria mostrar isso pra vocês. Esse mapa ali aceso, dá pra gente observar que nas paredes a gente tem várias assinaturas, códigos, desenhos. E tudo isso parece que tem uma explicação, cara. Isso aqui tudo é, vamos dizer assim, são códigos pra contar um pouco mais sobre a história do mapa e do próprio zombies mesmo. Então tem muita coisa legal, cara. Realmente, é muito da hora você ver essas coisas aqui, ó. São frases, né? Tudo tá tudo em inglês, mas são frases, desenhos, ó, números, né? E se eu não me engano, tudo isso aqui não é à toa. E mostra também, né? Simbolizou isso aqui, mano. Esse bonequinho aqui, velho. Parece aquele carinha do Banana... aquele... Não lembro o nome, mas não é Banana, não. É um outro nome de desenho. Não lembro. Amigo idiota? Não sei, não lembro o nome agora. Enfim. E aí você tem essas coisas que simbolizam bastante que isso aqui é um lugar de pessoas loucas, né? Pessoas que eram realmente totalmente insanas e estavam presas aqui nesse local. E também, querendo ou não, era um lugar que eles faziam experimentos aí com o 115, no caso aí o grupo 935, né? Em relação à história dos homens. Aqui a gente tem agora essa porta aberta, já que a gente ligou a energia. Então a gente já vem aqui e a gente encontra a máquina do Juggernog, né? Linda, maravilhosa. Vamos tomar o Jugger. Podia fazer uma thumbnail com isso aqui, hein? A gente tem aqui um pôster aqui do Speed Cola. Se eu interagir, por exemplo, aqui nessa furadeira, a gente escuta memórias do que fizeram com essa furadeira nessa bancada. Deu pra ouvir, né, mano? Bagulho... é, esse mapa ele é isso, mano. Você vê, ó, detalhes. Deixa eu ver o que mais tem aqui, ó. Tem uns whisky ali, uns bagulho muito louco ali. Cara, por que você tem que correr, mano? Sou obrigado a te eliminar. Deixa eu eliminar esse zumbi aqui. Eu vi uma coisa interessante. Ah, mais um monte de nada ali. Bebidas, coisas de remédio. Ó, a gente tem, né, várias fotos, tudo destruído, mano. Eu acho que é legal nessa gameplay eu explorar bastante o cenário. Já que esse mapa, ele é um mapa totalmente focado na sobrevivência. Ele não tem, assim, algo que eu vá fazer na gameplay além de sobreviver e talvez me deslumbrar aqui com o cenário, com o visual do mapa, né? E eu quero tentar aproveitar que esse vídeo, espero eu, esteja indo numa qualidade superior, principalmente pra teste, pra vocês. E eu acredito que vai ser legal ter uma gameplay aí desfrutando um pouquinho mais do cenário do jogo, né, mano? Vou eliminar essa galera aqui, tudo no HS. STGzinha é a arma, é a play, é a meta.
Deixa eu abrir essa porta. Ó, tem mais zumbi. Vou tentar pegar esse Maximuzinho pra gente aqui. Ok. Pelo menos o Jugger a gente já tomou. E aqui é legal porque eles colocaram algumas armas que já tinham lá no Road to War e também tiveram no B1. Então isso é uma coisa legal, cara. É uma coisa super positiva, pelo menos na minha opinião. É STG esse caso. Deixa eu ver mais cenário aqui. Aqui dá pra você deixar esse sofá fechado e camperar com a galera nesse pedaço. É muito legal essa camperagem, é muito divertido. Tem mais um spawn de Mr. Box, né? Teddy Bearzinho aqui. Olha isso aqui, velho. A gente vê um manequim com várias facas fincadas nele. Exemplo da insanidade que rolava nesse local, mano. Tá? Aqui a gente tem MP40, arma clássica. Vamos pegar o Double Tap, que é um perk super forte. E vai fazer uma baita de uma diferença na gameplay, né? A gente tem aqui mais uma máquina de Gabogun. Vou comprar pra ver se vem algum chiclete de utilidade. Ah, esse aqui é bom. Esse aqui é muito bom. Dentro das opções ali, eu acho que é o melhor. Ó, então a gente tem Trip Mine aqui novamente. A gente tem MP40. E o mais legal desse... Mais legal não, mas uma das coisas muito legais que eu acho legal, que torna os zombies um negócio um pouco mais... Caraca, mano. Que loucura, velho. É isso que vai acontecer aqui, ó. Ó, observem. Vou tentar deixar pra vocês verem muito bem. Os zumbis começam a quebrar a parede e eles abrem uma passagem extra pra eles começarem a vir. Cara, isso aqui é muito legal, tá? Isso aqui é um detalhe... Muito bom. Na minha opinião, eu acho muito legal ter coisas assim nos mapas. Gostaria que tivesse mais, tá? Eu acho maneiro pra caramba esses detalhes, beleza? Abrimos a próxima porta, que a gente chega na área do que algumas pessoas chamam de banheiro, de chuveiro. Né? Se vocês olharem aqui, a gente vai ter algumas privadas aqui. A gente tem a STG pra comprar. E uma coisa nova adicionada nesse mapa aqui é a máquina de Wunderfix aqui nesse canto, ok? Pra gente poder comprar todos os perks, se eu não me engano. Ou pelo menos os perks que não tem pra gente encontrar as máquinas, não tem as máquinas dele nesse mapa, a gente consegue comprar eles ali na Wunderfix. Como é o caso, por exemplo, do Windows Wine, do Deadshot, né? Aí vai depender muito de cada um qual é a necessidade dos perks. Ó, esse local, por exemplo, cara, o mais legal, tipo, tá tudo tombado e tal, e aqui era uma parede. Dá pra ver nitidamente que era uma parede. E tá tudo quebrado aqui, tudo destruído, tá ligado? Realmente, é um mapa bem legal. Aqui é o chuveiro e aqui é onde a galera, teoria, tomava seus banhos. Tem um detalhe muito legal nesse mapa, que é um easter egg, ó. Você vem aqui embaixo desse chuveiro e vocês observarem que no... Isso nas Zombies Chronicles. Tá saindo sangue desse chuveiro. Se você parar aqui em cima, a sua tela fica totalmente vermelha. Como se você estivesse ali tomando ali um banho de sangue. Então, são detalhes que não tinham no Road to War e nem no B1. E que aqui no BO3 eles estão disponíveis. Como, vamos dizer assim, um mini easter egg. É bem legal, cara. Bem legal. Bom, vamos tentar eliminar essa galera. Essa porta aqui, ela vai pra energia de novo. Ali tá a caixa, inclusive. Eu vou tentar manter ela fechada. Já que esse mapa, na minha opinião, ele é um mapa muito complicado. Não tem espaço pra rodar. Um lugar safe. Você geralmente joga esse mapa aqui na loucura. E eu vou tentar jogar ele na loucura de uma forma safe. Eu vou eliminar essa galera. Ó, tá começando a dar BO. Com um Kabum aqui. Caso seja interessante, a gente vai pegar esse Kabum. Como foi interessante eu pegar agora. Eu vou comprar uma vez a máquina aqui pra vocês verem os perks que podem vir. Acho que eu não vou pegar os perks que vão vir aqui, ó. Stamina Up, por exemplo, ele não tem a máquina do Stamina Up nesse mapa. Mas dá pra você comprar o Stamina Up através da Wunderfix. E o mais legal é que ela não muda de lugar. Então, independente do momento da partida que você queira ali, você pode ir lá e comprar seus perks. Nossa, muito legal aquelas cabanas pegando fogo ali fora, vocês viram? Que massa, velho, o cenário externo do mapa. Nunca reparei. É legal ver, parar pra olhar essas coisas de vez em quando. Você vê como os mapas de zombies aí, mais antigos e nem tão antigos assim, tinham tantos detalhes, né, mano? Como eles conseguiam fazer realmente uma obra de arte, mesmo o mapa sendo o mapa lá de 2009, né? Que foi quando Road to War, quando V-Hunt foi lançado, se eu não me engano. Lá em 2009, lá no Road to War. Aí a gente teve... As Zombies Chronicles, esse mapa aqui mesmo foi lançado pra gente em 2000.
E 17 as Zombies Chronicles Wave. Então, fazem o quê? Fazem 5 anos. 5 anos que as Zombies Chronicles saiu pra galera poder jogar. É loucura pensar nisso. Bom, aqui a gente tem mais máquina, a gente tem bastante trap. Tá vendo essa trap de raio, né? Tradicional trap do jogo. A gente tem ela aqui também. Tá, então a gente pode estar usando ela ali. Deixa eu voltar pra minha área de camperagem, né? Eu quero camperar lá na... Ó, tem um Mule Kick ali também, ó. Eu quero camperar lá na energia. Vou tentar me manter lá, pelo menos. E eu vou estar comprando aqui a ICR. A marminha aqui é boa. Vou comprar o Speed Cola. E aqui o lugar mais seguro pra gente ficar aqui na gameplay é ao lado dessa máquina de chiclete, da box, com essa porta fechada. E aí vai vir zumbi daqui de baixo e alguns zumbis ali da frente. Vou tentar ficar aqui pelo menos alguns rounds, né? Não acredito que eu vá aguentar muito. Eu vou tentar tirar a onda Apple do mapa, que aqui nessa react do BO3 não é a mesma onda Apple do BO1, tá? E no Road to War, por exemplo, nem tinha onda Apple. Onda Apple que tinha no Road to War era só Ray Gun e o Flamethrower, que era o lança-chamas. Agora, no BO1, tiraram lança-chamas, mantiveram a Ray Gun e colocaram Interzol, que é aquela arma de gelo. Quem não viu o episódio da Averhunt do BO1, aqui na série jogando todos os mapas, eu já gravei, gente. Então, vá lá dar uma conferida, que eu tenho certeza que vocês vão curtir. Agora, esse mapa aqui, Averhunt, do BO3, não é mais a Interzol. A Ray Gun permanece, a Mark II vem pra cá, e agora a gente tem a Onderwolf DG2, né? Vou até tomar uma aguinha aqui que... Mais balas, mais bebidas. Beleza, pegamos aqui uma RPK. Essas gameplays geralmente são mais diretona, né? Então, bora tentar sobreviver o máximo que eu conseguir aqui, cara. Se eu acho que se eu pegar uma... Tem um double points aqui, vale? Bom, vamos usar meu chiclete pra pegar. Peguei zumbi por 10 segundos, vou pegar esse... Pegar rapidão aqui, né, esse double points. Vou aproveitar pra comprar a Mr. Box. Tentar tirar logo. Ó, veio o Evil pra gente. Não é o que eu quero. Bom, a RPK foi uma boa arma, hein, pra vir agora, hein. Foi uma arma interessante. E, assim, sobre estratégia, easter eggs. Esse mapa, ele não é um mapa que tem um baita de um easter egg. Ele tem mini easter eggs, né. Se eu não me engano, você consegue encontrar alguns rádios. Eu vou dizer que o maior easter egg desse mapa é o easter egg da música, né? A gente vai fazer ele nessa gameplay, que é legal, uma das melhores músicas dos zombies da história, que é a Lullaby for Deadman. É Lullaby for Deadman? Eu não sei se eu falei o nome dela errado. Eu sei que é Lullaby. Eu não sei se é Deadman. Não sei, mas enfim, é uma música icônica nos zombies. É. Quem viu muito o vídeo do Mudinho, por exemplo, vocês estão ligados que música que é, cara. Aquela música emblemática dele. Bom, vamos trocando a arma nossa aqui. E aí sobre round, sobreviver, easter egg. Quer dizer, sobreviver mesmo, né? Estratégias. A estratégia desse mapa se consiste basicamente em você se manter com a waffle, o máximo que você conseguir, utilizando seu antídoto alquímica ou fazendo pack-a-punch nela e se mantendo. Mas você pode ver que o mapa todo é um mapa muito estreito, muito apertadinho. Então, basicamente, você roda ou você adota uma estratégia um pouco mais casual, que é você rodar ao longo do mapa todo, né? Ou você faz uma movimentação específica que os pro players acabam utilizando pra utilizar a trap ao favor deles, né? Existem estratégias, eu acho que eu já trouxe, inclusive... Acho não, eu já trouxe aqui no canal um vídeo de um cara que pegou nesse mapa que vocês estão assistindo, Audi 255. É o único do mundo que conseguiu pegar esse recorde absurdo. Se eu não me engano, foi o Tom Fantasy. Se eu não me engano, posso estar enganado. Não, não foi o Tom Fantasy não, foi outro cara. Enfim, foi um gringo aí maluco aí que conseguiu pegar o round máximo aqui nesse mapinha. Bom, round 14. E a caixa não quis trabalhar ao nosso favor. Vamos tentar ficar só com a dread aqui pra dar uma gastada nela. Opa, sailzão. Já volta pra cá, Vox. Já volta pra cá, eu já vou pegar o Kabum pra dar aquela respirada. Eu não tô com pressa na gameplay mesmo. E aí, o que vem lá? O contrabandista.
Contrabandista, essa aqui é a arminha da Shadows, né? Que eu achei legal. Gosto do design dela. Mas não é uma boa arma agora. Tem pouca bala, não rende muito. Jingle, boa arma, mas não é o que nós queremos. Nossa, minha Jingle não tá upada, é muito triste. Bom, infelizmente veio a Shiva. É outra arma que não me interessa nada. Vou pegar a minigun. Isolar logo esse round. Ok. E agora a gente vai ter que procurar onde tá a caixa. Ó, por aqui eu consigo ver aonde tá aquela trap. Dá pra ver a escada. Inclusive, se eu não me engano, tem um easter egg ali naquela poça. Que a gente vai tacar uma granada. E quando explodir, estoura sangue, ó. Ah, a estátua, ela gospe sangue. Vamos usar o chiclete, que aqui quase deu ruim. E se eu não me engano, no B1 acontece algo diferente quando você joga uma granada naquele chafariz ali. Chafariz, né? Se eu chamo assim, fonte, sei lá. Como vocês quiserem. Antes da alquímica. Calma aí, rapidão. Deixa a gente só dar um gás. Beleza. Nossa arminha eu seguro. Beleza. Speed call aqui vai dar um... Não é pra sempre, né? Até porque eu não vou ter pack a punch. Inclusive, é outra pergunta que poderia surgir ao longo desse vídeo. Cadê o pack a punch, Fournier? Não tem nesse mapa. Esse mapa aqui é um mapa sem pack a punch. Tomou points mais uma vez. Ótimo. Mas sobre eu não ter pego chicletes apelões, acho que nem tem muito que eu pegar também, né? No máximo seria ali o chiclete que dá pep nas armas. Mas eu já mostrei isso na gameplay de Night of the Totem. Ok. Vamos terminar essa galerinha aqui. Vamos pegar esse cabum no final, né? Vai pegar um pontinho extra. Já tá vazado aqui. E vamos tentar ir procurar aonde foi parar a Mr. Box. A caixinha pra gente. Vamos com 20 mil pontos. Ó, a caixa tá aqui. Legal. Vamos comprar ela, ver se vem a Waffle. Eu queria tirar a Waffle, mas não vai vir. Bom, dá pra gente camperar em outro lugar que essa porta secreta. Uma porta aqui, a gente abre ela, a gente tem a contrabandista, custando 5 mil pontos. Lá no Road to War e no BO1 não era contrabandista, era a Bar, se eu não me engano. Se eu não me engano, no BO1 também era a Bar. Tem que ver, inclusive, o vídeo de BO1, da Verity do BO1, que, se eu não me engano, a gente chegou a entrar, né? Tava na gameplay com um parceiro meu aí. E a gente chegou a entrar aqui dentro e camperar aqui por um tempo. Inclusive, eu vou ter que camperar esse round aqui. Essa camperagem, inclusive, ela é emblemática, cara. Ela foi aí uma baita de uma descoberta na época, né, pro mapa. Não na época do Zombies Chronicles, né, da Verity aqui, Zombies Chronicles. Mas sim lá do Road to War, do BO1. E eu lembro como foi da hora a galera descobrir isso aqui. Opa, quase deu ruim. Eu tive que deixar o reload acontecer até o final, senão eu tava ferrado. Ok. Belezinha, belezinha. Vou terminar esse áudio aqui, então. Tem um zumbizão vivo. Vamos largar ele aí. Eu acho que a gente consegue aqui dar uma gastada na caixa e já ligar a música. Bom, tiramos essa Rondewaffa. A Rondewaffa, ela tá aí. Essa aqui é a Rondewaffa principal desse mapa. E eu vou fazer o seguinte... Já vou me encaminhar ao final dessa gameplay, eu acho. Porque não tem mais detalhes pra gente observar. Eu quero usar mais a Waffle. Mas eu vou ligar a música no mapa. E preparem os seus ouvidos. Que essa música é muito boa. A gente vem aqui, a gente tem uma privada, duas. A gente vem na terceira e interage com ela. Se você escutar esse som aí, ó. Talvez não dê pra vocês ouvirem, porque tá meio ofuscado o som. Mas quando vocês interagirem aqui, vocês vão perceber que vocês estão dando descarga. E aí você tem que fazer isso 3 vezes. E se você tiver feito certo, você vai começar a ouvir a música do mapa. Inclusive, deixa eu aumentar o som dela. Eu vou ter que aumentar um pouquinho, baixar um pouquinho o som dos personagens e efeito sonoro. Vou deixar em 60 aqui. Aí, ó, tá o somzinho da música pra vocês curtirem aí. E essa música, ela é emblemática. Bom, acho que dá pra a gente dar uma avançada aqui. Beleza. Aqui é um lugar não muito bom de camperar, que aqui o spawn é meio longe. Ok. Se falar que essa música você nunca ouviu,
Poxa vida, tá precisando jogar mais zombies. E se você também não sabia que ela era desse mapa, eu acho que o maior presente que esse mapa dá pra gente é essa música aqui. Realmente. Eu vou baixar mais um pouquinho, porque ainda tá muito alto o som dos personagens falando. E eu quero realmente que essa música fique marcada aqui nessa série. Então vou aumentar até mais um pouquinho. Assim, é. Muito boa essa música, muito boa mesmo. É uma das melhores aí, eu acredito que muita gente tenha ela como a melhor música dos zombies. Não tem como não questionar também, né, mano? O bagulho é bom pra caraca. Pra caramba. E aí, basicamente, esse aqui é o mapa V-Hunt. A gente tem essa porta que eu vou abrir, inclusive, agora. Vou abrir no final da gameplay, mas abrindo ela, a gente linka o mapa todo e você faz ali um tour pelo mapa, né? Você sai de um ponto e volta para o mesmo ponto se você continuar apenas seguindo reto. Porque o mapa, ele é isso, ele é pequeno, ele é simples, ele é básico. Ele é um mapa que foi lançado numa época onde zombies não era algo grande. Então as expectativas sobre ele são super atendidas, na minha opinião, tá ligado? Esperar mais desse mapa, acho que é impossível. Eles já conseguiram dar uma inovação legal no BO3 das Zombies Chronicles com esse mapinha aqui. Acho que ele já conseguiu dar um salto ali aceitável, né, de evolução e de novidades. Então é o ideal, na minha opinião. Mais do que isso seria loucura, seria impossível. E eu acho que o mais legal desse mapinha aqui é aquilo, mano. Junta a galera e sobrevive. E sobreviver todo mundo junto, na loucura, do jeito que tiver que sobreviver. E bora, tá ligado? Acho que é o mais divertido desse mapa. Essa parada de você chamar a galera e jogar junto com ela. Inclusive tá tentando tomar minha aguinha, mas os caras não deixam, mano. Ó, tá final aqui minha bala. Vamos meter o antítese no bagulho. Ó, tamo indo lá, tá indo bem. Fornezão vai terminar a flor dessa gameplay aqui, bonita. Man, I know you sleep. Para de cantar, pelo amor de Deus, né, velho? Mas não dá, mano, essa música é ótima. Opa. E a Waffle também ficou bem melhor, né? Sejamos sinceros, né, mano? A Waffle é uma baita arma. E eu acho que ela é uma arma muito boa pra mapas como esse mapa aqui. Como o Shinonuma. São mapas pequenos, simples, sem muito recurso. E aí você dá a Wonder Waffle, que é uma Wonder Apple boa, mas não é apelona. Ela encaixa bem, tá ligado? É como se eu falasse pra vocês que Natal do BO2, se tivesse uma Waffle, seria da hora, tá ligado? Tipo isso. Vamos lá. Terminar essa musiquinha aqui que tá louco, velho. Se eu não me engano, é a primeira música dos homens também, né? Porque a música da Nath Durantotti, ela é uma música instrumental. Não uma música cantada. Sensacional, cara. E aí a gente teve aí o restinho final dela, infelizmente, pra gente poder tá ouvindo aí, mano. Deixa eu até aumentar o som, normalizar aqui agora. Né, deixar do jeitinho que vocês estão ligados. E basicamente, essa é a gameplay do mapa V-Hunt, né? Hoje o vídeo, ele acaba não sendo um vídeo de uma hora, até porque não tem necessidade. Eu acho que mais de 30 minutos, que nem já deu 30 minutos aqui, vai ficar um vídeo maçante e totalmente desnecessário, tá? Porque o que eu quero mesmo é apresentar pra vocês o mapa por completo, de uma forma bem simples, de uma forma clara, né, na real. E eu acho que eu consegui, através desse vídeo aqui, mostrar o que é V-Hunt, qual é esse mapa, como ele funciona, quais são seus mistérios, um pouquinho sobre ali, uma base, né, uma pincelada sobre a história dele, se ele tem uma estratégia, como ela funciona. Eu digo pra vocês, jogar esse mapa e pegar round alto, se tá parecendo fácil até aqui, te confesso, cara, não é fácil, ele é bem difícil. Na minha opinião, é um dos mais difíceis dos zombies inteiro. E do BO3, então nem se fale. Apesar de você ter traps pra te ajudar, as traps são posicionadas de uma forma bem diversificada, o que muda muito como jogar. Tive uma down, eu vou ligar uma das traps pra vocês verem como elas funcionam e o porquê delas serem diferentes, específicas, vamos falar assim, né? A um ponto que pode ser que você, ó, insta, beleza.
Aqui, ó, tem uma trapzinha aqui, ó. Eu vou ligar ela, ó. Liguei. E a trap tá funcionando, ó. Tá pegando todos os zumbis das duas portas, ó. Beleza, Fernet, tá safe? Não! Porque nasce zumbi por trás. E aí você não... Ou você... Se eu for sair daqui, por exemplo, eu vou ter que passar pela trap e tomar um baita dano. Então eu tenho que continuar aqui. Ou eu tenho que passar pro outro lado, entendeu? Então é uma estratégia. É uma trap. Não diria que ela é ruim, mas ela fica posicionada num lugar um pouco desafiador, né? Não é nada impossível, mas é um lugar, vamos dizer assim, fora um pouquinho, né? Aquela trap que você liga, eliminou a galera e você tem pra onde correr. Não, você ligou essa trap, você tá preso, entendeu? E não é só essa. Eu vou pra outra trap que tem nesse mapa também, que são duas, né? E a galera faz a estratégia ao entorno dessas duas traps. A outra trap fica aqui pra esquerda, ó. E você vai ligar ela, ó. Tá aqui a trap. Aí você liga ela aqui, ó. E aí ela, ele dá choque aqui e dá choque ali no fundo. Em teoria tá tudo tranquilo, né? Mas não, tem uma janelinha aqui que é perigosa, que tem zumbis nascendo. E eles não vão ser eliminados pela trap. Então é um mapa difícil? Bastante. Ele é desafiador, ele é diferente. Ele é um mapa que foge um pouquinho dos padrões de mapas que nós estamos acostumados. Só vocês usarem como exemplo, por exemplo, a trap da Ascension. Ligou a trap da Ascension, você sai de uma área enorme de giro e vai pra uma outra área enorme de giro, e no meio tempo, e no meio percurso dessas duas áreas enormes, você tem uma trap que você usa pra eliminar os zumbis. Então fica fácil usar trap assim. Agora quando você já tem que usar a trap, ó, aqui vai de base, mano. Não foi de base, fiz um escape lindo e não deu. Mas quando você usa uma estratégia onde você tem uma trap que a posição dela não é tão agradável como o Ender Hunt, dá uma diversidade legal pra gameplay. Galera, acho que é isso. Essa foi a gameplay do mapa Ender Hunt. Como eu disse pra vocês, não deixa de ser inscrito no canal. O vídeo da Origins promete muito. Eu consegui um marco nesse vídeo. E ele já tá gravado, eu gravei ele antes desse aqui. Então, eu te recomendo, se inscreve nesse canal, por favor. E você vai ver só o que nós fizemos em Origins. Você vai curtir. Dito tudo isso, essa foi a gameplay e esse foi o mapa Verhunt. E bom, galera, esse então foi o vídeo de Verhunt. Eu acho que esse é um mapa muito simples, mas ao mesmo tempo ele tem muito a agregar. E é legal trazer uma gameplay dele, poder jogar, poder mostrar tudo que o mapa tem. Saber que a música, uma das melhores músicas dos Zombies, está aqui no segundo mapa dos Zombies. Aí dá pra gente ver o potencial. Mas basicamente é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, é sempre muito importante deixar o seu like. Hoje em específico, eu vou te pedir um favorzinho muito grande. Aniversário do forno, quer presentear o forno, quer dar essa moral? Gente, deixa o likezão nesse vídeo, por favor, e se inscreve no canal. Vai ser um baita de um presente pra mim, vai me ajudar bastante. Ou então, se você já fez tudo isso, compartilha o canal com seus amigos, vai ajudar bastante também. Mas forno, eu já fiz tudo isso aí, quero ajudar mais. Me apresentei então se tornando um membro aqui no canal. E aqui está passando o nome dos membros que ajudam eu a continuar mantendo aqui o canal, trazendo mais e mais vídeos pra vocês e cada vez mais evoluindo a qualidade dos vídeos. Seria um baita de um presente se vocês me ajudarem, que eu quero estar melhorando alguns recursos, inclusive essa câmerazinha que vocês estão vendo. Deixar uma câmera top, uma câmera profissa. Dá um apoio pra gente, se torna membro aí no canal. Acompanhe nossas lives lá na Twitch e também o meu canal de cortes, o 4NE. Lá vai ter ou já teve um vídeo especial do aniversário do forno. Então não deixa de acompanhar, por favor. Eu tô gravando esse vídeo especial logo em seguida desse aqui. E eu tenho certeza que vai ser bem legal, vocês vão curtir bastante. Então confere, foi um vídeo assim épico, emocionante. E eu acho que vocês vão gostar bastante. Fechou? Então, mas é isso, espero vocês no próximo vídeo. E eu vou pedir pra todos vocês avaliarem o meu vídeo, me deixarem um comentário e se inscrever no canal se você ainda não é inscrito. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Pelo amor de Deus. Fui! E não, né, mano? Um abraço.